Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, senhoras e senhores, começa mais um programa Chão, Sanfona e Viola, o programa do jeito que o povo gosta. Eu continuo aqui no Mineirinho Eventos, nesse espaço maravilhoso, nesse espaço da música sertaneja. Esse Mineirinho é gente boa demais, gente. Vocês que estão aí pensando em fazer um casamento, aniversário, o lugar certo é aqui, ó. O telefone tá aqui embaixo, você entra em contato com o Mineirinho, que eu tenho certeza absoluta que ele vai fazer um bom negócio com vocês, tá bom? E o programa Chão, Sanfona e Viola, feliz, feliz pra Dedéu, como diz o mineiro, né? Feliz pra Dedéu. Tô muito feliz, convidei os meninos pra virem cantar aqui no Chão, Sanfona e Viola, e eles vieram. Os meus amigos Angeluce e Angelito. É isso aí. Para nós foi uma grande honra, né? Nós recebemos esse convite para participar desse programa. E estamos aqui. Bacana. Estamos muito aqui para mostrar as nossas músicas, o nosso trabalho de Angeluce e Angelito. Bacana, muito bom. Vocês aí estão acompanhados por músicos de qualidade, que deu para perceber no ensaio nosso, né? Na realidade... O Natan e o Cauã. O Cauã, ele começou com a dupla Angeluce e Angelito. Ah, é? Porque nós passamos os 18. Ah, já passou. Mas a dupla é nova. Ah, sim. E o Cauã começou com a gente. Ele tinha 11 anos, eu acho. 11 anos, Cauã. 11 anos, o Cauã? É. Que bacana. Hoje ele está com 19. Tá um fiotão. É, com graças a Deus, ele é muito solicitado. Angeluce e Angelito, para catar o Cauã, tem que falar com antecedência. Tá vendo? É então. Demos sorte de a gente pegar ele para hoje, entendeu? Mas dentro do possível, tá junto com a gente. Bacana. Agora tem o nosso amigo aqui, o Natan. O Natan é de casa. Ele é de casa. Eu sempre costumo falar que ele é de casa. Ele é parente também. É. Se não é, já se tornou. Já se tornou. Ele tornou filho adotivo do Angelito. Ah, bacana. A gente costuma dizer que ele ficou filho adotivo do Angeluce. Angelito. Vocês são da onde? É, nós somos nascidos na cidade de Escalvado, São Paulo. São Paulo. E moramos em Porto Ferreira. Escalvado é perto de São Carlos, né? Exatamente, faz divisa Carlos. De município. É, e bacana. Porto Ferreira, onde é a cidade onde a gente hoje reside, né? Uhum. É vizinho também de Descovado. Nossa, que maravilha. Sim. Eu gosto muito daquela região. Araras, muito gostosa, São muito Carlos, gostosa. Araraquara, são lugares que eu passei com meus trabalhos de teatro. Perfeito. Quando eu trabalhava com teatro, perfeito. Sempre fui muito bem recebido naquela região do Teatro Municipal de São Carlos. É um povo acolhedor, são um povo acolhedor. É sim, muito sim. Mandar um beijo pro pessoal e fazer o seguinte, o programa de hoje, o programa Chão, Sanfona e Viola, é em homenagem a essa região de São Carlos, de Araraquara, de Escalvado, tá bom, pessoal? É isso aí, é a Rede Família abrindo o horizonte, abrindo espaço para levar essa dupla maravilhosa. Vamos cantar? Vamos cantar. E depois a gente vai conversando mais? Vamos. Ah, vamos depois nós bate mais prosa. Isso. É cinco minutos, vai. Depois nós prosseguimos. Vai. A gente vai iniciar com uma música muito bonita, né? Que chama Quem Ama, Perdoa. Oh, maravilha. Angeluce e Angelito, rasga o coração, menino. Rasga o coração. É pra dançar, meu povo. Hoje vou na tua casa, me espera no portão, coração desarrumado, ô mundão de solidão, juro que me arrependi, falta você perdoar. Não aguento essa saudade, esse amor vai me matar. Manda um abraço apertado, um beijo pros meus amigos lá da Camp Farma. Aô, pessoal bom demais. Na escuridão da noite, bem longe dos seus carinhos, eu já procurei a nos braços de outra pessoa, vê se não briga comigo,
Se você ama, perdoa. Mandar um abraço pra Dona Páscoa. Alô, pessoal que tá aí ligadinho no Chão Sanfona e Viola. Hoje vou na tua casa, me espera no portão, coração desarrumado, como um Deus de solidão. Manda um abraço também pro meu amigo Clóvis. Ô Clóvis, tá ligadinho aí no Chão Sanfona. Falta você perdoar. Não aguento essa saudade, esse amor vai me matar. Sou passarinho que voa, querendo voltar pro ninho. Na escuridão da noite, bem longe do seu carinho, eu já procurei abrigo nos braços de outra pessoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Bonito, maravilha, bonito, bonito. Daqui a pouquinho nós estaremos de volta. Programa Chão Sanfona e Viola é assim. A tendência da boa música passa por aqui. Pensou em bicicleta? Pensou Next Bike. Aqui você encontra bicicletas de vários modelos e marcas, com todos os tamanhos de aros. Temos roupas, acessórios e contamos com uma oficina especializada para melhor atendê-los. Temos bike para toda a família e uma linha completa para as crianças. Entre em nosso site e faça sua compra. Entregamos para todo o Brasil. Ou venha nos fazer uma visita. Ou, se preferir, nos chama no WhatsApp, que estamos prontos para atendê-los. Bike para toda a família é aqui, na Next Bike. Na Camp Farma, você encontra uma linha completa de medicamento, suprimentos, linha infantil, dermocosméticos, perfumaria em geral. Melhor preço no genérico você encontra aqui, na Camp Farma. Trabalhamos com diversos convênios e farmácia popular, localizada na Avenida José Pancetti 834, no Jardim Aurélia. E também fazemos entrega em domicílio. Camp Farma, prazer em servir bem. Fortão Tintas tem uma variedade de tintas, imobiliária, automotiva, industrial. As melhores marcas de tinta você encontra aqui, na Fortão Tintas, com preços imbatíveis. Temos um painel de cores para ajudá-lo na sua escolha. Forte no atendimento e na qualidade. Venha nos fazer uma visita. Estamos na Avenida José Pancetti 802, em Campinas. Ou ligue 19-2515-6924 ou pelo WhatsApp 19-97159-2717. Precisou de tintas? É na Fortão Tintas. Tade de óculos de grau, óculos de sol de várias marcas e modelos, lentes personalizadas e óculos kids, com técnicos com mais de 40 anos de experiência. Aqui você encontra óculos para toda a família e com óculos direto da fábrica, garantimos o melhor preço e qualidade. Atendemos vários convênios. Vem nos fazer uma visita. Avenida Lafayette de Arruda Camargo, 177, Jardim Santana, Campinas. Ótica São Quirino. Sorvetes Nelimel, há mais de 30 anos no mercado. O Sorvetes Nelimel tem uma linha completa para a sua família. Picolé de cobertura, açaí natural e uma linha especial de sabores trufados. Venha conhecer e saborear os sorvetes Nelimel, que são produzidos com rigoroso acompanhamento técnico e ainda tornando os sorvetes Nelimel mais saudáveis e saborosos. Sorvetes Nelimel, o sorvete mais saudável e saboroso para a sua família.
Cocab Plus está com uma nova loja na cidade de Campinas, onde você encontra tudo para a sua piscina. Filtros, bombas, cascatas, cloros, boias, móveis, azulejos, saunas e uma variedade de acessórios. O que você procura para a sua piscina, você encontra aqui na Cocab Plus, com 4 lojas para melhor atendê-los. Cocab Plus, tudo para piscinas. Londres Pneus, centro automotivo e remoldadora de pneus. O lugar certo para manutenção do veículo é aqui na Londres Pneus. Pneu Remolde 165 e 175 7013. Alinhamento e balanceamento em rodas de ferro a partir de R$ 48,00. Roda liga leve a partir de R$ 80,00. Temos também promoções em freios, suspensão, escapamentos e mecânica em geral. E na compra do óleo, a troca é grátis. W&A Marmoraria, há mais de 20 anos no mercado, realizando projetos com qualidade e compromisso, com equipamentos modernos e profissionais capacitados para realizar seu sonho de ter uma área de churrasqueira, cozinha, banheiro, área gourmet, escritório, com melhor acabamento e preço justo. O que há de moderno, com qualidade e durabilidade, você encontra aqui na W&A Marmoraria. O melhor de marmoraria você encontra aqui. Droga Marques, o melhor atendimento da região. Grande variedade de medicamentos e perfumaria, com descontos para todos. Venha conferir. Temos também o programa Farmácia Popular. Peças sem sair de casa. Ligue para 19-99211-1680 ou 19-3229-7073. Estamos localizados na Rua José Rosolém, 651, no Balão do Jardim Londres. Droga Marques, saúde, qualidade e bem-estar. Alfix Parafusos, tudo em fixação. Na Alfix, você encontra todos os tipos de parafusos, serras de cortes, alicates, colas, toda a linha de vedação, ferramentas, ferragens, acessórios em geral. Com duas lojas na cidade de Campinas para melhor atendê-los. Loja 1, Rua Salto Grande, 770, Jardim do Trevo. Loja 2, Avenida Rui Rodrigues, 118, Jardim Novo Campos Elíseos. O melhor atendimento e produtos de qualidade para fixação, você só encontra aqui, na Alfix Parafusos. Alfix Parafusos. Parafusos, tudo em fixação. Olha nós de volta aí no programa Chão, Sanfona e Viola e meus convidados de hoje, Angeluce e Angelito. Treino. Descalvado, gente. Nunca um artista de descalvado veio aqui no Chão, Sanfona e Viola. É a primeira vez, estou muito feliz, viu? Muito feliz por honra você estar aqui. Honra para nós, para Angeluce e Angelito. Ai, que bacana. Seus primeiros de descalvado. Que bacana. A participar desse belo programa. Bacana. Você tem a rede social de vocês, não tem? Sim, sim. Tem, nós temos o canal, né? Angeluce Angelito, oficial, @. Bacana. É só se inscrever lá que vocês vão ao nosso trabalho. E no YouTube também todos os programas e televisões que a gente já fez aí, por aí, né? Legal. Então a própria televisão colocou. Ah. É só colocar Angeluce Angelito. Bacana. E vai aparecer. Angeluce com dois Cs, viu? Angeluce com dois Cs. Isso, tá bom. CCI. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma música. Essa música é composição minha e do Cido Martins. Oh, que maravilha. É compositor aqui no Chão, Sanfona e Viola, eu tiro o chapéu. Muito obrigado, muito obrigado. Essa música chama-se Velha Colônia. Bacana. É uma história verídica. Muito bom. Ok? Vamos lá. Vamos lá, meus amigos. Angeluce e Angelito, rasga o coração, menino. Bateu uma imensa saudade da velha colônia, revela, voltei. Eu não me contive a minha ansiedade, da realidade, confesso, chorei. Pensei em encontrá-la como sempre de outrora, tão cheia de vida, era os sonhos meus. E os velhos amigos também foram embora, a velha colônia desapareceu. Colônia, oh velha colônia, o tempo passou contigo.
colônia. Ô velha colônia, o progresso chegou e a colônia tombou, você não resistiu. Queria mandar um abraço apertado para o pessoal lá da Nelimel. O pessoal da Nelimel Sorvetes, que está ligadinho no programa Chão Sanfona. Quando parti eu chorei de emoção, e a velha colônia triste como eu, em suas paredes escrevi com carvão, em um coração a palavra deu. Foi como um sonho que o tempo levou, quisera de novo revelar um dia, mas infelizmente tudo se acabou, somente eu te vejo na fotografia. Colônia, beijo pro pessoal da Droga Marques. Ô velha colônia, o tempo passou, contigo levou e te destruiu. Colônia. Daqui a pouquinho eu vou estar de volta, vou tomar um cafezinho, como dizia o Chico Anísio, é vapt vupt, já tô de volta. Alfix Parafusos, tudo em fixação. Na Alfix, você encontra todos os tipos de parafusos, serras de cortes, alicates, colas, toda a linha de vedação, ferramentas, ferragens, acessórios em geral. Com duas lojas na cidade de Campinas para melhor atendê-los. Loja 1, Rua Salto Grande, 770, Jardim do Trevo. Loja 2, Avenida Rui Rodrigues, 118, Jardim Novo Campos Elíseos. O melhor atendimento e produtos de qualidade para fixação, você só encontra aqui, na Alfix Parafusos. Alfix Parafusos. Tudo em fixação.
Droga Marques, o melhor atendimento da região. Grande variedade de medicamentos e perfumaria, com descontos para todos. Venha conferir. Temos também o programa Farmácia Popular. Peças sem sair de casa. Ligue para 19-9211-1680 ou 19-3229-7073. Estamos localizados na Rua José Rosolém, 651, no Balão do Jardim Londres. Droga Marques, saúde, qualidade e bem-estar. Pensou em bicicleta? Pensou Next Bike. Aqui você encontra bicicletas de vários modelos e marcas, com todos os tamanhos de aros. Temos roupas, acessórios e contamos com uma oficina especializada para melhor atendê-los. Temos bike para toda a família e uma linha completa para as crianças. Entre em nosso site e faça sua compra. Entregamos para todo o Brasil. Ou venha nos fazer uma visita. Ou, se preferir, nos chama no WhatsApp, que estamos prontos para atendê-los. Bike para toda a família é aqui, na Next Bike. W&A Marmoraria, há mais de 20 anos no mercado, realizando projetos com qualidade e compromisso, com equipamentos modernos e profissionais capacitados para realizar seu sonho de ter uma área de churrasqueira, cozinha, banheiro, área gourmet, escritório, com melhor acabamento e preço justo. O que há de moderno, com qualidade e durabilidade, você encontra aqui, na W&A Marmoraria. O melhor de marmoraria, você encontra aqui. Londres Pneus, centro automotivo e remoldadora de pneus. O lugar certo para a manutenção do veículo é aqui na Londres Pneus. Pneu Remold 165 e 175 7013. Alinhamento e balanceamento em rodas de ferro a partir de R$ 48,00. Roda liga leve a partir de R$ 80,00. Temos também promoções em freios, suspensão, escapamentos e mecânica em geral. E na compra do óleo, a troca é grátis. Cocab Plus está com uma nova loja na cidade de Campinas, onde você encontra tudo para a sua piscina. Filtros, bombas, cascatas, cloros, boias, móveis, azulejos, saunas e uma variedade de acessórios. O que você procura para a sua piscina, você encontra aqui na Cocab Plus, com 4 lojas para melhor atendê-los. Cocab Plus, tudo para piscinas. Na Ótica São Quirino, você encontra uma variedade de óculos de grau, óculos de sol de várias marcas e modelos, lentes personalizadas e óculos kids, com técnicos com mais de 40 anos de experiência. Aqui você encontra óculos para toda a família e com óculos direto da fábrica, garantimos o melhor preço e qualidade. Atendemos vários convênios. Vem nos fazer uma visita. Avenida Lafayette de Arruda Camargo, 177, Jardim Santana, Campinas. Ótica São Quirino. Sorvetes Nelimel, há mais de 30 anos no mercado. O Sorvetes Nelimel tem uma linha completa para a sua família. Picolé de cobertura, açaí natural e uma linha especial de sabores trufados. Venha conhecer e saborear os sorvetes Nelimel, que são produzidos com rigoroso acompanhamento técnico e ainda tornando os sorvetes Nelimel mais saudáveis e saborosos. Sorvetes Nelimel, o sorvete mais saudável e saboroso para a sua família. Fortão Tintas tem uma variedade de tintas, imobiliária, automotiva, industrial. As melhores marcas de tinta você encontra aqui na Fortão Tintas, com preços imbatíveis. Temos um painel de cores para ajudá-lo na sua escolha. Forte no atendimento e na qualidade. Venha nos fazer uma visita. Estamos na Avenida José Pancetti, 802, em Campinas. Ou ligue 19-2515-6924 ou pelo WhatsApp 19-97159-2717. Precisou de tintas? É na Fortão Tintas. Yakisoba tem restaurante oriental, almoço self-service por quilo e delivery. Venha saborear a melhor comida oriental de Campinas e região. Yakisoba, frango xadrez, yakimeshi, entradas e sobremesas. Ligue delivery 3241 3035 e 3213 1484. Rua Cândido Gomide, 424, Jardim Guanabara, Campinas. Na Campifarma, você encontra uma linha completa de medicamento, suprimentos, linha infantil, dermocosméticos, perfumaria em geral. Melhor preço no genérico você encontra aqui, na Campifarma. Trabalhamos com diversos convênios e farmácia popular, localizada na Avenida José Pancetti, 834, no Jardim Aurélia. E também fazemos entrega em domicílio. Campifarma, prazer em servir bem.
Olha nós de volta aí no programa Chão Sanfona e Viola e eu continuo aqui no Mineirinho Eventos. E meus convidados de hoje, Angeluce e Angelito. Dá descalvado. Angeluce, vamos cantar mais uma então? Vamos cantar mais uma música. E já agradecendo a presença de vocês, tá gente? Aqui no Chão Sanfona e Viola. É, nós aqui agradecemos, né? Obrigado. É um prazer estar num lugar lindo e maravilhoso como esse, né? Curtindo uma natureza dessa, né? É maravilhoso. É muito gratificante. É gratificante. Nós vamos cantar benção. Outra música. Essa música também é de Cido Martins e minha, né, Angeluce? Sim. Essa música aqui, ele assistindo televisão, ele viu um quadro que a própria música vai falar, na televisão. Na televisão. É, e trouxe a música e eu dei uma lapidada. Bacana. E a música se toca lá muito no Goiás e Rio Grande do Sul. Maravilha. A música chama Cadê o Dinheiro? Cadê o dinheiro? Sumiu. Sabe onde tá? Sumiu. Angeluce e Angelito, lá, então, rasga o coração, menino. O dinheiro que estava aqui sumiu. Ninguém sabe o paradeiro, ninguém sabe, ninguém viu. Cadê o dinheiro? A mala dos 500 mil levaram pro estrangeiro, o dinheiro do Brasil. O Brasil perdeu o comando, veja só o resultado. Em todo lugar que ando, estou sendo assaltado. Manda um abraço, é tanta corrupção, cabipus, amigo Getúlio. Sem dinheiro e sem feijão, o povo quem paga o pato. Cadê o dinheiro que estava aqui sumir? Ninguém sabe o paradeiro e ninguém sabe, ninguém viu. Cadê o dinheiro, a mala dos 500 mil? Levaram pro estrangeiro o dinheiro do Brasil. Manda um beijo pro pessoal da Fortão Tintas. Sujeito fala bonito, diz que tem projeto novo. É mentira toda hora, ferro no lombo do povo. Chegou no fim da picada. Manda um beijo, um abraço pro pessoal. Pobre da do ótica, só queria. Cada dia se complica. Cadê o dinheiro que estava aqui sumiu? Ninguém sabe o paradeiro e ninguém sabe, ninguém viu. Cadê o dinheiro, a mala dos 500 mil? Levaram pro estrangeiro o dinheiro do Brasil. Tem palácio e tem castelo, tem casa de veraneio. Ei, avião, carro novo. Manda um beijo apertado pro pessoal da WEA Marmoraria. Só tem corpo na camisa. Levaram nosso dinheiro para o banco da Suíça. Cadê o dinheiro que estava aqui sumiu? Ninguém sabe o paradeiro, ninguém sabe nem viu. Cadê o dinheiro, a lava dos 500 mil? Levaram pro estrangeiro o dinheiro do Brasil. Cadê o dinheiro que estava aqui sumiu? Ninguém sabe o paradeiro, ninguém sabe nem viu. Programa Chão Sanfona e Viola. Programa do jeito que o povo gosta. Meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. E espero contar com vocês a semana que vem, se Deus quiser. E o Papai do Céu há de querer. Beijo no coração de todos. Angelito, Angeluce e Angelito. Obrigado, meninos. Cauã. Maravilha. Ana, obrigado, meninos. Tchau, Brasil. Até a semana que vem, se Deus quiser. A outra.